Gustavo. Oi. Conta aí como é que é fazer 400 e poucos quilômetros de especial aqui. Mostrar aqui a... Aqui tem fazendo a planilha, tem 342 alguns... quilômetros. Conta aí, como é que é? Olha, especiais, ontem foi uma especial muito rápida. Andamos a maioria dos trechos com velocidade quinta marcha, quarta marcha. Foi muito gostosa. Hoje a especial teve mistura de pedras com dunas. E eu acho que amanhã vai ser um dia bem difícil. Muita duna, navegação. A gente tem que tomar muito cuidado para não atolar. E tomamos um sustinho hoje. Foi aqueles 2 segundos de silêncio dentro do carro numa descida, mas acabou dando tudo certo e fizemos o terceiro tempo hoje e estamos mais perto agora de realizar. Estamos a 5 minutos do nosso principal concorrente. Então amanhã a gente conta mais pra vocês. Obrigado e até lá. Então continua trabalhando aí porque... Vou continuar traduzindo aqui. Tem que ter atenção.